sair daqui? Rápido, vem cá. Player. Trevor. Fala aí, meus queridos, como é que vocês estão? Tranquilidade? Vamos lá, vamos começar mais um episódio de GTA V, emergência 24 horas. Primeira coisa, vamos bloquear o trânsito pra não vir nenhum veículo por aqui, ó. Várias explosões, incêndio. Caramba, mano, incêndio gigantesco aqui dentro, ó. Tentando parar num lugar onde o caminhão não vai ter problema com fogo. Pegando fogo em tudo aqui, cara. Nossa. Mas é o seguinte, ó. Vamos acoplar aqui o macaco hidráulico. Vamos subir o caminhão. Vou vir com a escada por aqui. Beleza, calma, calma. Aqui vai dar, aqui vai dar, vai dar. Beleza. Desce do caminhão, vamos lá. O que, que eu vou fazer, ó? Central, incêndio de grande proporção, solicito o caminhão tanque, que é SL. Tô aguardando o caminhão tanque. Vamos lá, já solicitei o caminhão. Vamos lá, o que, que a gente vai fazer aqui agora, ó? Sem pressa, hein, pra gente não se ferir. Vamos lá, vou pegar a mangueira. Vamos ligar o motor do caminhão. Vamos começar a apagar o incêndio por aqui, ó. Até o caminhão tanque chegar, a gente precisa apagar um incêndio para nenhum veículo explodir aqui fora. Boa. Cadê o caminhão tanque? Tá chegando ali o caminhão de emergência, ó. Vamos tentar com... Nossa, que é o que explodiu, o que foi isso aqui, ó. Tá muito quente aqui. Vamos apagar. Beleza. Vamos resfriar esse tanque que explodiu aqui, ó. Tá pegando fogo lá dentro ainda da casa. Não sei o que é isso aqui, acho que é um comércio. Deixa eu ver se eu consigo apagar por aqui. Boa, consegui aqui em cima. Apagamos. Deixa eu ver se tem algum foco de incêndio aqui dentro. Dá pra abrir? Vou ter que ligar o respirador. É, beleza, liguei. Vamos lá. A princípio aqui tá no telhado. Vamos vir pra cá, ó. Bom, o nosso caminhão tanque chegou. Tem mais algum incêndio aqui atrás? Acho que aqui embaixo tá controlado, hein. Tem muito fogo aqui, ó. Vamos entrar, vamos entrar. Deixa eu ligar minha lanterna. Beleza, liguei a lanterna. Vamos vir com cautela, que eu não sei se tem mais alguma coisa que pode explodir aqui. Beleza, vou entrar. Nossa senhora! Volta, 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 volta! Muito fogo, quase que eu me queimo aqui. Apaga. Muita fumaça aqui dentro. Muito fogo, vamos devagarzinho aqui, sem pressa. Quem estiver gostando da série já comenta, deixa o like aí pra poder fortalecer o canal. Comenta o que vocês estão achando. Incêndio gigantesco aqui dentro do apartamento, olha isso, cara. Olha esse incêndio. Muito fogo. Não tô vendo ninguém por enquanto ainda aqui dentro. Não tenho visão se tem alguma pessoa. Parece que é laboratório de droga, hein? Parece que é refinamento de droga aqui dentro, hein? Vamos ter que chamar a polícia militar aqui. Deixa eu ver se tem mais algum fogo aqui embaixo. O que, que tem
foco de incêndio aqui, ó. Eu não tenho... Nossa, muita droga aqui, irmão. Vamos resfriar tudo. Aqui tem fogo? Tô vendo ninguém, não tem ninguém ferido. Beleza, vamos subir. Vamos vir aqui na sacada aqui agora. Aqui, ó, aqui fora. Pra cá, tô perdido aqui dentro, irmão. Eu vi uma porta aqui, ó. Tô pegando fogo. Nossa, tem uma pessoa, tem uma pessoa. Tem uma pessoa ferida no telhado. Central, solicita uma equipe da ambulância, que é sério, tem uma pessoa ferida no telhado. Vamos apagar. Tem um cara aqui, irmão. Beleza? Vou jogar uma aguinha aqui no cidadão aqui, ó. Jogar uma espuma. Vamos resfriar aqui onde ele tá. Vou lá guardar a mangueira e vou vir buscar esse rapaz aqui, ó. Boa. Vamos lá. Será que eu consigo sair pelo caminhão? Eu consigo, claro. Tranquilo, vem devagarzinho pela escada do caminhão. A mulher preocupada com o marido dela ali, ó. Vamos fazer o seguinte. Calma, minha senhora, vai ficar tudo bem com seu marido, fica tranquila. Vou desligar aqui a bomba do caminhão. Vamos lá buscar aquele cidadão. A escada do caminhão saiu, cara. Vamos ter que vir por aqui, ó. Olha isso. Vamos pegar o cidadão aqui, ó. Não sei se ele tá vivo. Vamos tirar ele daqui, tem muita fumaça no local ainda. Vamos pegar o rapaz aqui, ó. Vamos lá. Chegar mais perto dele. Tá, vamos lá. Ó, quem que é, irmão? Olha quem que a gente tá salvando. É o Trevor, se liga. Estamos salvando a vida do Trevor. Beleza, vamos vir aqui tranquilo. Vamos colocar o cara aqui até a equipe da ambulância chegar. Vou tentar fazer os primeiros socorros nele aqui, hein. Vamos tentar reanimar o cidadão aqui, ó. Central, solicita a equipe de emergência urgente. QSL, pessoa ferida, pessoa ferida. Vamos ver o que vai dar. Vai reanimar ele, certeza, mano. Será que a gente vai salvar a vida do Trevor? Vamos ver. Vai lá, filho. Salve esse vagabundo aí. Aí, ó. Tô falando. Foi só um sustinho, ó. Salvamos a vida do Trevor, rapaziada. Olha isso aí. Vai levar o cara pro hospital, mano. Boa. Deu bom, deu bom. Conseguimos salvar a vida do Trevor. É isso, garoto. Olha lá, ó. Tá saindo aí, ó. Na maca. Boa. É isso. Deu bom. Conseguimos salvar o Trevor. Deu bom. Apagamos o incêndio aqui, ó. A gente já chamou, tem outra equipe que tá aí. Só tá faltando algumas fumacinhas ali pra poder terminar de... pra apagar o incêndio. Conseguimos conter. Ninguém saiu ferido. Conseguimos salvar todo mundo. Tô tentando trazer sempre alguma coisa diferente aqui no canal. Esse mod é muito gostoso de jogar e de brincar. Então espero que vocês gostem. Deixa o like, comenta o que vocês querem estar vendo aqui no canal. Deixa nos comentários o que vocês querem ver de ação aqui no canal. Fechou? Tamo junto. Fui.